Muitos brasileiros têm aquele sonho de fazer suas caçadas de miniaturas nas lojas lá dos Estados Unidos, porque afinal de contas lá é o maior mercado da Hot Wheels e, teoricamente, todas as lojas estão assim forradas de novidades, com preços ótimos e tudo mais. Mas talvez a realidade não seja tão linda assim. Então, o meu amigo Leandro Esteves, que ele assiste aqui o canal, que ele segue o Terrantes já faz tempo, ele foi de férias lá pra Flórida, pra Orlando, e aí eu pedi pra que ele gravasse lá algumas caçadas e tudo mais que ele fosse fazer pra lá, pra gente poder saber como que é um brasileiro indo caçar nos Estados Unidos. Então, ele fez um vídeo aqui pra gente dar uma olhadinha o que que ele encontrou por lá, e depois ele faz uma análise do que ele encontrou, o que foi legal, o que não foi. Vamos dar uma olhadinha, mas antes não esqueça de se inscrever aqui nesse canal, deixe sua curtida também, deixe seu comentário, me fala se você tem esse sonho de ir para os Estados Unidos, o que você achou do que o Leandro encontrou por lá. Também mostre esse vídeo para algum amigo seu e também se torne membro do canal do Terrantes por só R$5. Vamos ver o que o Leandro achou por lá. Primeiro Walmart que cheguei aqui em Orlando hoje. Hot Wheels sem muita novidade. Ó, muito pack. A linha básica. Basicamente é o que tem no Brasil. Tem alguns color shifters aqui. Matchbox também não tem muita coisa. Tá bem, bem fraco, né? Tem só um moving parts ali. Esses packs também a gente encontra a venda aí no Brasil. Aí tem esses tipo maisto aqui, 2 por quase $5 aí. Aqui de série especial Mario Kart, 5,88 cada um. Tem aqui 2 tartarugas ninja. E aqui de Hot Wheels Premium. Tem aqui o kit de super máquina. Tem essa série de série nova aqui. Hot Wheels Boulevard. Muito Jada. Isso aqui é aquela linha que é, acho que a Maisto vende como, a Jada vende como, mas é da Majorette. Auto World um pouco também. M2 é caro aqui, hein? Quase $9. E aqui a gente tem uns haulers aqui, bem bacaninhos também. Aqui mais pack da Matchbox. Também tudo que a gente acha aí no Brasil. Hot Wheels também. E esse aqui é um Walmart bem grande. Agora a gente está no Target. Hot Wheels da linha básica, sem novidades. Os packs também de 5. Sem novidades, né? Tudo que a gente já encontra aí no Brasil. Tem algumas coisas ainda da linha Premium aqui, né? O kit. Série Ultra Rods. Tem transporte. Tem só esse do Rover. A série 1x43. Mais Ultra Rods. Série Fast and Furious do Jada Nano. Tem algumas coisas do Star Wars aí. Mario Kart. Algumas pistas.
Tem alguns carros da NASCAR também, mas bem pouca coisa. Monster Jam. O que a gente tem aqui, ó, Moving Parts, Johnny Lightning, Auto World. Muito legal esses packzinhos aqui, eu até tô levando um. Aí com dois carros. Ó, Johnny Lightning. Bom, Douglas, esse é o saldo da viagem, né? Isso aí foi tudo que eu trouxe de carro. De Hot Wheels Premium. M2. Mais Hot Wheels Premium. Auto World. Mais Auto World. Matchbox Moving Parts. Isso aqui são os packs de dois carros exclusivos do Target, né? Veio essa dupla aí do Camaro e do Firebird. Essa dupla do Camaro com Mustang SVO. Esse Corvette da Majorette. Esse caminhão da Coca-Cola, que eu comprei numa outra loja lá, numa loja só de produtos da Coca. Mais esse outro conjunto de Hot Wheels Premium. E o objetivo da minha viagem foi trazer, né, além de conhecer o circuito de Daytona, foi de trazer as miniaturas da NASCAR, que aqui no Brasil elas são, além de caras, são raras de achar. Então aqui a gente tem, por exemplo, esse carro aqui, ele é, esse número 23, ele é alusivo à corrida de Darlington, né, desse ano. Isso aqui já é pintura que, de piloto que correu, no caso do Chase Elliott. Esse do Guns N' Roses aqui é do Eric Jones, Kyle Larson. Esse aqui é alusivo à Coca-Cola 400, que é a corrida que acontece no meio do ano em Daytona. Né, você compra o programa da corrida e você pode comprar a miniatura também. Mais do Chase Elliott. Esse aqui, Eric Jones. Esse aqui é da corrida de Talladega. Mais Kyle Larson, Dale Earnhardt Jr. Consegui achar aquele pack de quatro carros de rally, que vem o Lancia, né? Vem esse, essa vanzinha aqui meio genérica, né? Esse Metro. Mais Matchboxes Moving Parts. Esse Nissan, Blazer EV e esse Citroën muito bonito aqui que eu não conhecia. E esse 4. Isso aqui eu também achei esse trailerzinho e comprei porque Matchbox é sempre legal, né? Mais Auto World, né? No caso aqui um Mitsubishi. Ford RS. Audi 4. E outro conjunto aí, só que dessa vez com o Rover. É isso, eu espero que tenha gostado e da próxima vez, quem sabe, eu não mostro o restante da coleção. Um abraço. E essa foi a caçada do Leandro lá nos Estados Unidos, lá em Orlando, e parece que não foi tão maravilhosa assim. Claro, tinham vários modelos lá bem legais que ele encontrou, que ele comprou e tudo mais, mas não é aquela coisa assim maravilhosa, linda, maravilhosa, que é só você chegar lá e você já vai voltar com a mala cheia de miniaturas, né? Mas então, esse vídeo foi só para trazer um pouco de luz a todo mundo que tem esse sonho, que é legal ir pra lá, claro, por vários motivos, mas que você também pode se decepcionar um pouquinho ao chegar por lá. Bom, eu agradeço muito o Leandro por ter feito esses vídeos aí, e agora eu vejo vocês nos próximos vídeos. Combinado assim, a gente se vê por lá então. Valeu!